sobre as técnicas que eu uso, assim, não existe uma técnica que eu tenha inventado, sabe? O que eu percebi é que quando eu aprendi a cirurgia, muita coisa que eu fazia, primeiro que a cirurgia que eu faço hoje é muito diferente do que eu fazia há um tempo atrás, né? Existe uma curva de aprendizado que a gente vai passando por ela, né? E eu percebia que as cirurgias que eu fazia, alguma coisa eu olhava e eu achava que eu poderia melhorar, né? E então eu pegava as técnicas que já existiam desde a década de 80 e eu pensava assim, ah, e se eu colocar um pouquinho mais aqui, colocar um pouquinho mais ali? A cantopexia foi muito disso. Eu sempre ficava muito encabulado com os meus casos, que eu acabava fazendo o remodelamento orbital e eu sempre percebia que o canto externo do olho era sempre caindo, mas essa técnica já existia dentro da cirurgia plástica ocular. O que eu fiz foi juntar ela com a frontoplastia, colocar numa nova posição, fixar ela de uma forma diferente, e eu acabei fazendo isso nos meus casos, fui vendo que eu tinha bons resultados, acabei aprimorando essa técnica. Tratar a área de luz e a área de sombra também, isso já existe na cirurgia plástica há muito tempo, especialmente dentro da rinoplastia. E eu pensei assim, por que não levo esse conceito também para a cirurgia de feminação facial, né? Para a frontoplastia especialmente, porque a frontoplastia também, eu olhava, muitos casos eu olhava e falava assim, putz, aqui poderia ter melhorado aqui, uma sombra aqui, uma sombra lateral. Então eu ficava constantemente, eu chegava em casa, eu ficava pensando, o que eu posso fazer para melhorar isso aí? E os enxertos que eu uso hoje de galha têm me trazido bastante satisfação, porque eu consigo trabalhar essas áreas. Então assim, o que eu sou hoje é a soma da odontologia e da medicina, eu acho que esse é um diferencial. Tem muita gente boa no mercado, tem muita gente no mundo inteiro que faz uma cirurgia muito bem feita. O que difere um profissional do outro é a capacidade que ele tem de lidar com pequenos detalhes, sabe? Então, eu acho que isso que diferencia um cirurgião do outro, e eu tenho percebido que realmente, à medida que eu vou operando e eu vou chegando em casa, às vezes eu estou no trânsito e eu falo para a Priscila assim, nossa, eu tive uma ideia agora que eu preciso colocar em prática. Eu chego em casa, eu desenho e falo, bom, eu vou fazer isso aqui, entendeu? Lógico, tudo dentro de um preceito técnico, né? Não é nada de achismo, né? Não é nada uma invenção responsável, mas a medicina ela evolui assim, né? E cada profissional tem a sua maneira de trabalhar, então eu acho que isso para mim tem funcionado muito bem. Eu acho que é um dos motivos aí da gente conseguir ter a projeção que a gente está tendo, né?